most exciting part of the G League this year. The NBA is not far away. Oh, AI, yo. Check out what your boy said about your boy. Hey, man, get that phone out of my face, Marcus. No, come on. You're going to hear about it anyway. I mean, it's everywhere. Look, Corey Harris ain't the only player in the NBA. Well, look. It's not just Corey Harris saying. All of the Lakers are retweeting it. The timing could not be better for me. I mean, I got scouts coming to the stands. They don't want to miss the show. This is like chess. So who's winning space in whose head now, huh? Yo. I don't want to disrupt your flow there, Bobby Fischer, but the scout ain't here for you. He's here for the Flying Dragon. Please, I would have heard about it. He's the Heat's new forward from China, and he is knocking on the door of a 48-inch vertical. You talking about Han Shi? Huh. Yeah, the Flying Dragon. Yeah. He was on the Jets in China. I guarded him when he played us in Shanghai. He showed me up then, but I know his game now. I can take him. No. The Dragon's mine. See, this ain't about just showing off some scouts, Marcus. This is about winning the game, man. Hey. This dude, bro. Forget about him. He may be here to scout the Dragon. Doesn't mean you can't take his attention. Take it. Yeah, but I can't beat the Dragon by myself. But your game plays specifically to his weakness. So I'm gonna set you up all night, and we're gonna take that Dragon down together. All right. Salve, salve, galera. Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso NBA 2K19, nosso modo carreira aqui na G-League, na Liga de Desenvolvimento da NBA, certo? Estamos aqui ainda depois da China. Vamos enfrentar aí o Han Chi. Esquece que pronuncia o nome dele, né? O cabelo vermelho aí, vocês lembram dele? Tava lá naquele time da China que nós enfrentamos, né? Ele joga demais, cara. É o cara que faz as melhores enterradas do NBA 2K. Tem cada compilado dele aí no YouTube. Depois vocês procuram aí. Vamos lá, enfrentando aqui hoje um ambiente mais um pouco diferente, né? Aquele ambiente de high school. Olha o passe. Vamos, Taylor. Ah, Taylor. Aquele ambiente de high school, né? Que lembra muito NBA 2K16, né? É, 16, né? Que teve high school. Que não é bem um ginásio daqueles grandes. Ah, pegou o rebote. Vambora. Vambora, Young. Taylor. Ah, rebote ofensivo. Começando os trabalhos. Vambora, tentar marcar ele aqui. Até falei pro Teiro lá nos corredores. Ah, rebote é meu, vambora. Que eu vou tentar anular ele, que eu vou tentar marcar ele, né? Já que eu já conheço o estilo dele de jogo. Ele gosta de ir pra enterrar, ó. Procurando bem o arremesso. Abrindo os trabalhos aqui. Terou a bola. Então é só evitar que ele vá pra enterrada, né, cara? Que tem alguns olheiros aqui. Como vocês já viram, né? Marcação, vambora. Teiran, baixa na massa. Calma, Yang. Como já falei, o Yang, eu com o Yang a gente se acerta em quadra, né? Vem que eu vou pra cima dele, vem comigo, Yang, vem, vou pra cima dele. Vambora. Calma. Passei. Sai daí! Meu Deus, olha esse drible aqui, ó. Foi bem um drible, né? Mas a gente conseguiu, ó. Um crossover, ele num mini crossover, digamos assim. E colocamos o cara no pôster, hein? Sai daí! Bola no Taylor. Vai dentro, velho. Bela arremesso, contou assistência. Bela arremesso, pelo menos contou assistência também, né? Vambora, Taylor. Ele tá me marcando, mano. Cabelinho vermelho aqui que tava na China. Vamos. Vamos, veterano. Isso, bate na massa aí, garoto. Vai, Taylor. Trabalha. Isso, soltou bem. Ó, buscando contato no giro. Green! Caiu, né? Claro. Cheguei. Mão na cara dele. Belo rebote. Vambora, Yang. Bela bola. Ó, o Taylor sozinho. Que bola. Lá do outro lado, pra três. Timeout. 3-4, começamos com tudo o jogo de hoje. Acabando o primeiro quarto. Nossa, o rebote do cara. Bela bola. Vai estourar. É, não vou arriscar, né? Pra estragar no futebol. 3-6. Tá aí ele, o dragão voador. Cara, eu tô gostando muito da história. Eu vou falar um pouco mais da história do 2K mais pra frente, mas, cara, tô realmente muito surpreso.
com o que tá acontecendo até o momento. Mas eu vou falar mais um pouco mais pra frente, beleza? Passei. Não! Pega! Não, tô não ouvindo. Peguei, vai. Ah, mano, aí tu... Esperei a bola pra cometer esse teu nome ridículo, velho. Ah, aí o cara passou, aí ele vai fazer festa. Aí... Segura. Calma. Olha, o giro, usando bem o corpo ali. Jogou no contato, ele conseguiu o giro e foi pra bandeja. Vambora. Marcação aqui nele. Teiran. Sai do chão, Teiran. Ah, mano, olha que lentidão, cara. Vambora. Acelerou. Oh, me back. Olha, partindo pra cima ali do menino dragão voador, hein. Banks começou bem demais. 10 pontos, 2, 2 assistências e 4 rebotes. Calma, protege no giro. Oh, passei. Bela bola no contato. Não. Peguei. Que não, filho. Bela, fake. Olha a marcação do cara, chata, mano. Vou no giro. Nossa senhora, olha essa bola. Vambora então, halftime. Jogando muito bem aqui. 14 pontos pro menino Banks. CB, o bruxo, 4 rebotes, 2 assistências, 64% de field goal. Tudo dando certo pra gente. Vários jogos fora de casa, né, como a gente já previa. Volta, vambora, Teiro. Vamos trabalhar. Bola, vem Yang. Vem, Teiro. Parede veio. Vamos, Teiro. Usando o pick and roll. Vem, garoto, vou fazer você jogar. Vem comigo. Teiro com 14 pontos já também. 14 pontos, né, que passou ali. Foi isso? Vambora. Isso, garoto. Calma. Não, acho que não foi 14 pontos, não. Calma. Olha aqui. Ah, boa, garoto, controlando o arremesso. Vem, boa. Beleza, vamos jogar do treinador. Bela bola, que isso? Aí você me deixou sem graça. O que, que eu vou falar lá em casa, velho? Ô, Miang. 19 pontos já, o jogo tá equilibrado, hein? Fortes emoções aqui. Deixa ele passar não, ele quer fazer a enterrada. Ah não, cheguei. Ah, boa, rebote. Isso aqui não tinha conseguido nem atrapalhar o cara, vambora. Acelerou, ó, olha o contra-ataque. No giro, meu Deus. Ah. Pô, 2 lances livres aqui. Errei o primeiro. Boa, acertei o segundo pelo menos, né? 16 pontos pro Teira, é isso mesmo, acabou de passar ali. Agora que ele fez 16, né? Não era aquela hora ele tava com aquilo tudo, não tava? Não vi. Oh! Oh! Han-Chi! Ah, vou devolver, peraí. Ah, não. Já fui. Crava, galera. Ficou menos atlético, mas valeu. 5 pontos de vantagem, não é nada aqui, faltam 2 minutos. Ó, passei já. Sai! Green! 3 pontinhos, velho. Sai, Yang. Olha o Yang pedindo bola. Sai, Yang. Você não é cuzão? Você não quer ser cuzão? Olha aí, ó. Toma essa aula aí, ó. Volta pra escola, filho. Toma essa aula aí, ó. Cheguei. Calma, sai. Marcação. Bela. Rebote é meu! Vambora. Yang. Olha que passe. Vocês viram o passe do bruxo? Meu Deus do céu. Calma, vamos no post. No giro. Oh! Meu Deus! Que isso? Olha o passe. Começa pela jogada. No passe. E ele foi pro post. Olha como ele conseguiu sair, ó. Se liga. No giro. E na enterrada, ó. Showtime.
Vai acabar o jogo. Vai acabar. Vai ser vitória aqui dos Merengues. Fim de papo. 63 a 56. Vitória aqui. Até tranquila. Não foi tranquila, né? Porque jogo, olha, fiz uma conquista ali na Steam. O jogo foi acirrado, foi brigado até o final, né? Mas, cara, eu vou tirar um tempo pra falar um pouco agora. É, um pouco da personalidade dos nossos personagens aí da história do 2K, cara. Tá me impressionando, assim. É, eu acho que tem poucos jogos pro que deveria ser, tá ligado? Tinha que ter mais jogos e menos cenas. Eles poderiam ter colocado as cenas um pouco mais prolongadas, né? Durante a carreira, mas eu acho que eles querem, ou queriam, né, no caso, colocar a carreira mais. Como que posso dizer? Qual é a palavra que eu tô procurando? Eles queriam fazer um pouco mais rápido aqui na G-League, né? Porque daqui a pouco, provavelmente, eu já estarei na NBA, então eles queriam deixar que essa história ficasse somente aqui, enquanto o moleque ainda tá tentando, né? China, G-League, né? Então, assim, tá sendo um pouco de história, tem vídeos aí que nem teve jogo direito aqui no canal, mas acho que é assim mesmo, cara, faz parte, eu tô gostando bastante. Se você estiver gostando também, não esqueça de fazer aquela avaliação. Nos vemos no próximo vídeo, valeu e fui! Yo, AI. So, you're the big scout that everyone's been talking about. So what you think, man? Am I finally walking? Look, Coach Keller might seem like he has a bag of marbles in his head, but the dude knows the game. That doesn't really answer my question, but... I'm here, aren't I? Something's still missing. Look, Marcus Young. Kid can play. A lot of eyes on him, too. What's with you, man? I try to ask you a direct question, and all I get is this runaround. Like, I don't understand. There you go. Like the world owes you a spot in the NBA. All I do is work. That's all I do. And I just can't get a break. That's my problem. You said it yourself. Something is missing. Don't ask me for answers you already have. Well, so Marcus has this all figured out, and I don't? Maybe. Look, I like Marcus' game. I've never talked to him. I don't know him. I do know you. People are starting to talk about you. You're making people's boards. Scouts are looking at you. But there are a lot of other guys out there, too. And what separates you? Why should I pick you over Marcus? Whoa. What are we doing right this now? This is my teammate, Howie. Yeah, I know who he is. His form is impeccable. It's a work of art. The rest of his game is basically rec league, but... His form should be taught in books. You're Big Toony, right? I am. Well, why isn't my hand going through you like it does with other ghosts? No. We're not doing... Nope. The point is, AI, you're close. Just one missing piece. He did say that thing about my jumper, right? I didn't just dream that? Who raised you? That's what I want to know. Oh, because I'm going to make my future children so sick of that story, it's going to be great! Listen, I want you to start selling what Marcus Young is going to be 6 months from now. Then they're going to turn around real quick. Exactly. See, you and I are going to do great things. Watch. So I'm in Texas right now. We have one more game against the Vipers, but then after that, I want you to... Yeah, I'll call you back tomorrow. I didn't hear you. It's your room too. You can take a call. Yeah, but I just didn't want to take it in the hallway because everybody would hear, be asking, like, Marcus, what's going on, you know? You know how it is. Yeah, man, I get it. Yeah. Only a matter of time. All right, well, you know what? I'll let you get back to it. And I'm sure you got a few more phone calls to make. Nah, I got too much energy. I'm about to go get a run in. You can take the room. Plus, you look real tired anyway. You know, there's more to this game than taking the last shot and getting your numbers. Corey Harris taught me that. Oh, really? Tell me more. Were you guys on the beach, under the stars? Man, go take your walk, man. I met plenty of people like you, AI. You know nothing about me, bro. You think you're special? You think the whole world revolves around your thoughts, your feelings? I got a family, and people counting on me just like you.
There's 491 players in the NBA. Most of them, like Corey Harris, like blue blood, so everything was just handed to them. But the rest of us, we down here, we gotta fight for the few spots that they didn't take. So if the only chance I have is by stepping over my competition, I'm gonna do that by any means necessary. And right now, that's you. You better believe if I gotta go through you, I'm gonna slice you right down the middle and clear that path. Doesn't have to be that way, man. It does have to be that way. And you know it. Even though your little girlfriend downtown got your brain off. Don't you dare bring her into this. Whoa. Don't you dare talk about her. Whoa. Don't you dare. Whoa. I touched the nerve. Keep talking, man. I dare you. Keep talking. Hey! Knock it off! Knock it off, guys! You lay one hand on him, and you're benched against the Vipers, okay? You too, Marcus. I'm serious. I don't know what started this, and I don't care. It ends right here, right now. You got me? Do you got me? Yes, Coach. Yeah, Coach. Come on, guys. I came up coaching high school volleyball, okay? And those kids never gave me this amount of grief. Not once! By the way, it's a very complicated sport. Don't know that I ever fully got it. That's beside the point. Get your gear. You're rooming with Howie now. Oh, dude, awesome. Yeah, we just got to get you some earplugs. Oh, Howie, do us all a favor, dude. Go to the drugstore, get one of those nasal strips, staple it to your nose. Well, no, Doc says it's hereditary. It's not hereditary, dude. I'm telling you, okay? You have a serious medical condition. And the rest of you guys, why don't we try to act like adults, okay? It's clearly hard for us to behave like basketball players, so let's just be adults. All right, let's go, guys. Let's go hit the showers. A 9-year-old Metro girl has a new lease on life thanks to surgery at the Hospital for Sick Children. Tracy Hooper was given the liver of a 9-year-old accident victim in a 4-hour operation. Hooper is in critical but stable condition, normal after such an operation. Her condition will be monitored for 72 hours to see if there's any sign of organ rejection. Rick Manson's World Motion Tour is over, and what a success it was. Manson skateboarded across Canada in 11 months, raising over $14 million to fight heart disease. He covered over 5,000 miles, averaging about 100 miles per day. Manson says he wants to thank all who donated to his cause and wants to remind us that even though his journey is over, the battle against heart disease must continue. Tom and Harriet Banks are the lucky winners of this past weekend Super Lottery draw. The pair came forward to claim an $11 million prize. Hey, oh, it smells like exhaustion and sadness in here. You're lucky I got some medication. Why does this look like something I need an alibi for? I know how you get hard on yourself, okay? So I was walking back from the pharmacy, anti-snore strips in hand, when I ran into this guy in the alley. And he looked tweaky, but he knew a guy who called a guy, and BAM! whoa, hey, pretty sure fireworks are illegal here, bro. Not when we're 5 miles from the Mexican border. Somehow that makes him sound more illegal. Will you relax? Fireworks are legal within city limits, and since we're in the middle of nowhere, you can lighten up, my friend. By lighting up. What do you say? I'm only gonna ask one more time. Let's do it. Hey, come on, man. Oh. Quiet down. I'm not any louder than the fireworks are gonna be. Look, I'm just trying to make sure the coach doesn't notice us. I'm already on thin ice. Let's be honest, man. We played like garbage tonight. We were uptight. We were stiff. The road's getting to us. For the good of the team, man, you need to chill. Right. Listen. Blow off some steam. I'm having a great time. I just want to make sure I keep having a great time by not getting caught. Oh, well then. Here's a big old double shot of good time right here. I'll light one end, you light the other. Aim it, let's not hit the bus. 5, 4, 3, 2, 1. I told you. Oh, I think I'm in love. Oh, man. Oh, man. Oh. Howie? Yo, Howie? Oh. Howie. Oh, no!
I think it's time we, Yeah, we're inside. Okay, let's just say that this didn't happen. What didn't happen? Nothing happened. Run! All right, everybody, listen up. Unfortunately, the fire department says the cause of this fire was most likely fireworks. Some kind of projectile. Siow! Pow! Okay, and I'm especially bummed because I lost all my cool clothes in the fire! Now the fire department has to go inside the building and make sure it's all safe for us before we return. And guess what? That's time we don't have. That might take all night. Howie. Huh? Yeah. Did you go to the drugstore? No. Get those breathing strips like I told you? No. Yes. Breathing clear, sir. All right, good hustle. Thanks, Coach. The rest of you guys are gonna hustle onto the bus, and I'm gonna try to figure out who started this fire! What kind of basketball team burns down their own hotel? Onto the bus. Everybody. You can't leave me hanging like that. Hey, what you mean? Come to our game against da-da-da, that's all you said. Oh, I'm sorry, my bad. I'm in our game against the Memphis Hustle. It's our last road game, the classic. Playing in the old school gym in Nicetown. Yeah, I'll definitely be there. Can't wait to see you. What's wrong? Nothing, just the road, this game. You're on the right path, AI. The bigger vision, it's there. Yeah, that's what Big Toonie kept saying. What? Big Toonie? That's like seeing Bigfoot or Einstein and they had an encyclopedic knowledge of the Eurostep. You met him? Yeah. I actually met him a couple times. Okay, and this is the first time that you're telling me? This is the first thing we're talking about when I get into Nightstown. All right, get some sleep. Yeah, that might be a problem. How come? There was a fire at the hotel. What? Are you okay? Yeah, everyone's totally fine. It's just, just a crazy accident. We sleep on the bus tonight, so never a dull moment. Manos, o que foi isso que nós acabamos de assistir, velho? Que isso, mano? Não acredito que isso aconteceu. Nossa senhora, velho, pegou fogo em tudo? Como assim, mano? Isso vai dar uma merda muito grande, já tô vendo já isso dar uma merda. Também mostrou um pouco da nossa situação com o Yang, que tá cada dia mais extrapolada, né, cara? Já extrapolou o campo, já extrapolou o vestiário, já tá indo pra vida pessoal, cara. Esses malucos vão fazer merda, eu tenho certeza. E assim, o que eu tô gostando dessa história do Tio K-19 é que, como eu já falei em outros vídeos, né, eu tô sempre destacando isso aí, os personagens estão com muita personalidade, né, cara? Você vê todo mundo que aparece na história, todo mundo, o Vingador lá que aparece, o Polteiro também, todo mundo, nosso colega de time aí, que eu esqueci o nome dele agora, que tava com a gente lá soltando os fogos, o próprio Yang, o treinador, cara, a Mina, a Nick, né, que apareceu, todo mundo que tá aparecendo tem uma personalidade, tem uma coisa diferente pra acrescentar na história. E isso tá sendo muito bom. Porque como eu já falei, cara, eu jogo 2K há muito tempo. Os últimos 2K estava tudo muito... Tirando a história do, talvez, assim... Sim ou não, do Spike Lee, né? Não sei. Talvez sim, né? Porque teve... Foi uma história boa, né? Mas os outros, cara, foram histórias bem rasas, assim. Que não teve muita personalidade. Era sempre ali aquele básico. Mas, cara, dessa vez... Os caras estão fazendo como a sua vontade, né? O próprio Yang aí tá arrumando treta com a gente direto. A Nick também, pô, tem sempre palavras fortes. O Teiro, então, já falei que é o melhor personagem do jogo, né? Então, assim, vamos ver o que vai acontecer daqui pra frente. Essa tela aí que vocês estão vendo é a tela dos principais times que estão interessados no nosso basquete. Vocês podem ver, as que estão maiores são a do Phoenix Suns, do Minnesota, né? Do Magic, também do Philadelphia, acho que, e do New York Knicks, né? Eu acho que esses quatro aí são os cinco, né? Que são os maiores aí. O Phoenix, o Philadelphia, o Minnesota, o Orlando e o New York Knicks são os times aí mais interessados no nosso basquete no momento. São todos times que eu pegaria de titular na posição, né, cara, que se eu for. Não significa que eu vou pra um desses times ainda, calma. Mas coloca nos comentários aí o que vocês acham desses cinco times, né? O Orlando, Phoenix, Philadelphia,
Minnesota e New York Knicks. Orlando, Phoenix, Filadélfia, Minnesota e New York Knicks. Tá certo? 5 times, é isso mesmo. Bom, vou ficando por aqui. Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário, que é sempre muito importante. Nos vemos no próximo. Valeu e fui!